Bem-vindo ao Diálogo Aberto. No programa de hoje, nós vamos falar de autismo. Segundo a Organização Mundial da Saúde, este transtorno no desenvolvimento do cérebro afeta cerca de 70 milhões de pessoas em todo o mundo. No Brasil, normalmente no mês de abril, é celebrado o Dia Mundial de Conscientização do Autismo, criado pela Organização das Nações Unidas, com o intuito de alertar as sociedades e governantes sobre esta doença, ajudando a derrubar preconceitos e esclarecer a todos. E para entendermos melhor o espectro autista, aqui no estúdio eu recebo o professor Reginaldo Cruz, que há 30 anos trabalha com autismo e possui um exemplo claro de como o acompanhamento especializado contribui para a qualidade de vida do autista. E você pode participar do nosso programa com perguntas e temas. Você pode enviar para o nosso WhatsApp. O número é o 98802-3444. Professor Reginaldo, muito obrigado pela sua participação aqui no Diálogo Aberto. E a gente sabe que o senhor tem uma larga experiência de acompanhamento sobre o autismo, na verdade, né, desta prática. Eu queria que o senhor começasse o programa falando o que lhe levou a estudar profundamente o autismo. Boa noite, né, telespectadores. A minha vivência, eu comecei a pesquisa e o estudo mais aprofundado quando, na minha família, o meu segundo filho, uma diferença de 9 anos da minha filha, que primeiro, começamos a notar que, na verdade, eu já vinha pesquisando muitas coisas antes sobre o autismo, né? Mas quando meu filho Nasceu? nasceu, né? Ele esperamos 1 ano, 2 anos, levamos no neuro. A neuro dizia: não, isso aí não fala, ele não está correspondendo aos estímulos, mas isso aí é normal da idade. Alguns são mais cedo, outros são mais tardes. Aí eu comecei a buscar pesquisas, pesquisar mais. Aí o que eu notei? Eu comecei a notar que a gente às vezes chamava ele e ele parecia ser surdo, não Então, escutava. logo após o nascimento, ele apresentou algumas características que o senhor achava que não estavam dentro de um padrão de normalidade. É isto? No início quase não dava para perceber. Perfeito. Hoje, com as novas pesquisas, você já até consegue mais cedo perceber, né? Eu fui perceber já com 2 anos, 2 anos e 2 meses nessa faixa. Mas aí qual foi o que eu percebi? As estereotipias. O que eu notava nele? Movimentos com a mão, muito movimento com a mão, muita repetição de mão, movimentos estereotipados. Ele ainda chegou a falar no início, papai, mamãe, dentro de uma normalidade tranquila, né? Aí fui para pesquisa, levei com os médicos, né? E avaliamos também que essa questão da chamada, por exemplo, ele tem até meu nome, Reginaldo. Reginaldo, ele chamava, ele parecia ser surdo, não respondia aos estímulos, não, na verdade ele escutava, mas não pegava, Respondia. respondia, entendeu? Então eu comecei a me preocupar e comecei a ver que poderia ser outras características, ou ser surdo mesmo. Mas já tinha uma tendência a ser a percepção do autista, né? Aí eu procurei outras especialidades dos médicos, né? Fui com psiquiatra, fui com a neuro. Aí até que uma doutora, que eu participei com ela, ela classificou de: olha, realmente seu filho ele tem um autismo, que é o espectro autismo severo, sabe? Aí no início, para minha esposa não entendendo muito, não conhecia muito, não, até o pessoal diz assim, quando a gente recebe, naquela época, eu recebi um sobre o autismo, esse era o luto, né? Era o luto porque já era uma síndrome que não tinha como trabalhar, como você correr atrás de uma pessoa que ia ficar totalmente dependente da família. Isso há 20 anos atrás, Há 23, né? Porque já está 23. com 23 anos, agora vai fazer 24. Então nós ficamos um pouco assim, meio assustado do que a médica disse para a gente. Era isso que eu ia lhe perguntar, professor. Como é que foi receber essa informação de que eu tenho um filho autista há 23 anos atrás? Porque nessa época não havia muita perspectiva de estimulações. Não tinha como. Era fazer o trabalho dos métodos convencionais daquela época, com os bascodeurologistas, alguns terapeutas, e usava os métodos que não eram bem acessíveis depois que eu fui descobrir, né? Então o que aconteceu? Foi muito difícil para a gente, para minha esposa. A minha filha, ela, mais jovem, estudante, né? Não tinha até o conhecimento ideal do que seria o problema. Então foi uma situação muito complicada no início. Aí o que eu tive que fazer? Comecei a fazer a matricular em uma escola particular
para trabalhar esses estímulos com ele, e comecei a correr atrás, né? Porque eu disse, bom, vou ter que trabalhar, estudar, procurar um conhecimento para mim fazer essa terapia em casa. E comecei a ler muito, ler muito, ler muito sobre a questão do espectro autista. Conversava com um, conversava com o outro, mas a tendência era poucos autistas que a gente conhecia nessa época. Quais eram as características que o seu filho apresentava para que o senhor pudesse indicar que era um espectro autista? Olha, as características seriam, por exemplo, ele que tem várias características. Hoje tem um estudo que você, em 15 características, você detectar 8 para lá, 7 já é considerado como autista, só que mudou as classificações, né? Hoje você tem um espectro autista 1, 2 e o 3, que é o leve, o moderado e o severo. Então, o espectro autista Asperger, que seria o leve, já mudou o conceito. Então, já passa a ser só o espectro autista. E o que é um espectro leve? O leve seria o autista Asperger, aquele que ele consegue interagir o cognitivo, mas ele tem umas características também do espectro, mas ele consegue trabalhar o abstrato. Enquanto que o espectro autista, ele só pega, aprende o visual e o concreto. Para você trabalhar com ele o cognitivo, é mais complicado, porque você tem que preparar uma linguagem apropriada com ele. Isso foi pela experiência de estudo que eu fui tendo, a convivência com ele, eu fui notando que nem sempre o que a literatura me trazia era a realidade da vida cotidiana do autismo. Porque cada autista, mesmo tendo as características idênticas, eles têm uma impressão digital própria. Cada um, dependendo da família, ele tem o seu comportamento. Então, eu tenho que ter, hoje, tem muita coisa diferenciada. Então, na época, eu comecei a ver uma certa dificuldade. Mas depois eu fui começando, nos estudos, fazer esses estímulos e preparando ele. E nessa própria escola, teve uma boa iniciação, que ele começou a fazer a leitura por um método de repetição, que nós usamos hoje em cartolina, né? Você bota a letra, naquela época, né? Você colocava a letra, o meu pai se chama Reginaldo, mas a letra estaria em vermelho. Então, era toda vez que a gente colocava nessa escola isso aí. Coca-Cola, naquela época, há 23 anos atrás. Então, o que acontecia? A cor era vermelha do meu nome, mas do momento que mudasse a cor, ele não lia. Ele não lia. Ele porque não tinha essa percepção. Não tinha percepção. Então era questão da visualização. Não era o entendimento do meu pai, a Reginaldo Cruz. Entendeu? Então essa parte dessas estimulações estão sendo eliminadas hoje. Algumas escolas ainda usam, mas eu fui percebendo que não dava certo. Por exemplo, Coca-Cola é preto. Um exemplo. Mas se você mudasse para Coca-Cola branco, não lia também. Mas ajudou num ponto, porque hoje ele lê. Hoje ele lê, ele faz conta matemática, porque eu tive que procurar outros meios para poder fazer esses estímulos. Para ele chegar hoje nesse estágio que ele está, o seu filho, o que é que o senhor fez? Quais foram os métodos que o senhor utilizou? Como o senhor foi galgando cotidianamente? Haja visto que o senhor falou que cada um tem uma característica muito própria, a sua impressão digital. Mas o que o senhor fez para que conseguisse esse desenvolvimento no seu filho? Olha, quem tem filho autista, eu sempre digo, sabe? Você tem que trabalhar 25 horas por dia, se você se dedicar realmente ao seu filho autista. Você não pode, às vezes você bota um cuidador quando é criança, hoje tem os cuidadores que tem que ter uma especialização, pelo menos ser um pedagogo, um psicopedagogo, porque não pode botar qualquer cuidador, porque você vai prejudicar o seu filho. Então, o que eu fiz? Eu comecei a trabalhar as estimulações sensoriais. Porque nessas estimulações sensoriais, como eu sou maestro, professor de música também, de educação física, eu comecei a trabalhar movimentos coordenados com ele e sons no próprio piano. Como eu trabalho vários tipos de instrumento, eu diferenciava em outros instrumentos os sons. Aí ele, com 6 anos de idade, 5 anos, ele chegava junto de mim. Aí eu notei que aquilo, para ele, era uma coisa interessante, porque ele via eu fazer. Aí depois, num belo dia, ele começou a fazer a musiquinha que eu tinha feito. Não é porque hoje o pessoal diz, ah, porque o autista tem muita facilidade para matemática, o autista tem muita facilidade para trabalhar com a música. É porque são áreas do cérebro que já estão estimuladas. Mas se eu trabalhar as estimulações sensoriais com ele, vai ficar muito mais fácil atingir outras áreas do cérebro que não são estimuladas. Por exemplo, no meu, que é espectro autista, ele conversa, mas ainda não entra totalmente no abstrato. Dificilmente ele vai chegar no abstrato a bater um papo como nós estamos batendo aqui. Ele vai conversar, ele vai
a parte comportamental dele é mudada, ele vai começar a entrar numa história contra outra, contra do filme que ele viu na televisão. Ele não tem esse cognitivo de dialogar com a pessoa. Então é importante que eu acho que hoje os pais que têm filho autista, na verdade, além de fazer estimulação para o seu filho, é que eles aprendam sobre o autismo, que eles procurem entender e estudar o autismo, que é o verdadeiro psicólogo no final, o verdadeiro psiquiatra, o verdadeiro psicopedagogo, o verdadeiro neurologista vai ser os pais em casa. Vai ser esse acompanhamento esse cotidiano. Esse acompanhamento é que vai dar o resultado. Porque você pode ter muitas estimulações, ainda tem mais, muito estímulo para o autista, dependendo da idade, prejudica. Por exemplo, meu na adolescência agora, você tem a questão de se eu levar ele no shopping, ele está muito tranquilo. Eu tenho que ver o momento que ele está tranquilo para levar ele no shopping. Ele, se muito estímulo, ele pode acontecer o quê? Ele pode agitar um pouquinho, porque já tem muito estímulo. Aí você já tem que balancear esses estímulos, entendeu? Você tem que saber trabalhar. É um complexo tão grande que só uma vivência diretamente com o autista é que você vai aprender realmente com ele. Aí você tem o melhor PhD da vida é convivendo com ele realmente. Sim, pode terminar. Então, com todo o estudo que eu fiz, sempre que eu batia na literatura, quando eu ia para a prática em casa, jogando, não batia igual 20% do que falava. A particularidade de cada um. Particularidade de cada um. O entendimento dessa. Entendimento. Professor, o senhor falou ainda agora há pouco que existem diferenças entre autistas, entre espectro, e o senhor falou um outro termo que eu... O Asperger. O Asperger. O Asperger. O senhor pode dizer as diferenças entre um e outro? O autista Asperger é mais fácil trabalhar porque ele tem uma facilidade de aprender o cognitivo. Dentro da tríade do autismo, que você classifica com o problema na comunicação, o problema no comportamento e o problema no imaginário, isso aí é o espectro. Mas o Asperger, ele pode ser trabalhado no imaginário. Eu tenho um Asperger hoje que está entrando em faculdade, que eu conheço, foi meus alunos de música lá. Estão entrando em faculdade, você consegue desenvolver um trabalho. Hoje você conceitua o próprio jogador Messi, né? O Tom Cruise, como sendo autistas Asperger, que na nomenclatura atual foi mudado, né? Já botaram só espectro autista leve, moderado e severo. Então, já o espectro, você não consegue trabalhar o imaginário. Você consegue trabalhar o concreto e a visualização mais acentuada. Aí você consegue. Se eu quero mostrar para o meu filho alguma coisa, eu não vou dizer para ele, olha, isso aqui, ele já entende hoje, mas na época, olha, isso aqui é um copo com água. Não. Eu vou ter que pegar a água, ele vai sempre estar vendo o que eu estou fazendo. Então ele vai pegar, e muita gente não entende essa parte. Como se fosse um espelho. Como se fosse um espelho para ele, entendeu? Então os movimentos que a gente vai promovendo durante o dia com ele, durante a noite, na saída, é importante trabalhar isso. Aí o que eu notei também no tratamento dele? O passeio de carro, o andar no ônibus. Essas terapias de andar e rodar em brinquedos. Por exemplo, eu adoro brinquedos, coisas radicais. Ciro de Nazaré, por exemplo, ele adora aqueles mais radicais possíveis, mas tem outros aspectos que já não gosta, entendeu? Então, essa dessa evolução do meu filho hoje foi muita luta, muito estudo, muito tempo de trabalho, muita pesquisa, e eu tinha o maior prazer assim, que todos os pais conseguissem com seus filhos, porque hoje eu conheço alguns pais que têm seus filhos já na adolescência, mas presos em casa, por questão do preconceito, que às vezes a própria família se torna preconceituosa. Porque a parte comportamental deles muda. Se eu pego meu filho e trago num ambiente, ele quer pegar na mão, ele quer beijar as pessoas, ele quer abraçar. Às vezes ele aperta a mão. E hoje nós estamos vivendo uma situação de vida muito complicada, de um pouco de violência, de um individualismo muito grande. Você vê as pessoas hoje quase não têm comunicação, é tudo no digital, no tablet. Aí você vê meu filho que quer passar um carinho para certas pessoas, para você ter que explicar que ele é autista, a pessoa às vezes fica, elas retrosem um pouquinho, entendeu? E ainda tem todo um preconceito em cima. Preconceito direto, isso aí não tem. Professor Reginaldo, a gente vai voltar daqui a pouquinho, no próximo bloco, continuando a falar sobre o autismo, e eu queria que o senhor falasse sobre a recepção da sociedade para esse autista, no próximo bloco. Obrigado. Você pode participar do nosso programa, enviar perguntas e temas que podem ser enviados pelo nosso WhatsApp, o número 98802-3444. Daqui a pouquinho eu volto.
Voltamos com o diálogo aberto. Eu estou aqui no estúdio com o professor Reginaldo Cruz, que há 30 anos trabalha com autismo e possui um exemplo claro de como o acompanhamento especializado contribui para a qualidade de vida do próprio autista. Professor Reginaldo, a gente já falou de características, né? Já especificou algum tipo de autismo. E o senhor fala que o seu filho, assim como alguns tipos de autista, deve ter o acompanhamento diário, esse acompanhamento cotidiano. E eu queria lhe perguntar, como é a recepção social? Como é que a sociedade vê hoje uma pessoa portadora de autismo? Olha, hoje a sociedade ela está evoluindo mais nessa parte. Mas o preconceito é como diz Alberto Einstein, né? É mais fácil dividir o átomo do que acabar com o preconceito. Isso aí é infalível. Então, eu tenho experiência de vários do meu, porque a partir do meu que eu levo ele no supermercado, andar de ônibus, hoje ele é adolescente, né? Quando criança, não. Mas você vê o comportamento dele falar alto, às vezes, querer conversar com as pessoas, então a sociedade retrai um pouco. Ela fica, olha, todo mundo olha, entendeu? Todo mundo olha e você, às vezes, tem que explicar, por questão de cultura, né? Então, assim, em Belém, por exemplo, eu vejo essa cultura indo um pouco atrás. Eu achava que na própria faculdade, eu já estou incluindo essas disciplinas para entender, para passar por um trabalho social, para entender pessoas com deficiência. Porque o autismo, o espectro, ele é uma pessoa com deficiência. Então, essa parte da sociedade, a parte comportamental, o que a sociedade assimila no autista, ainda é um desconhecimento muito grande. Eles têm já o respeito, que até às vezes eu levo meu filho e eles falam alguma coisa, olha, ele não quer pegar na sua mão, olha, ele é autista. Ah, tá, desculpe, eu não sabia. Porque aí já não é tanta questão do preconceito, é o medo da lei. E a desinformação também. E a desinformação, porque tem isso aí. Porque hoje não é qualquer pessoa que chega com outra falando espontaneamente sem conhecer. E o espectro autista, o meu, por exemplo, tem. Outros não, outros chegam num lugar e não falam nada. Não tem comunicação, severo mesmo, que não for estimulado desde cedo. Por isso que eu digo, você que tem um filho autista, começa a estimular o mais rápido possível. Porque até os 7 anos você consegue trabalhar e direcionar certinho a parte da cerebral, né? Estimular. A partir dos 12 já tem uma outra etapa. Quando chega nessa adolescência, é que você muda o comportamento na sociedade, porque entra a questão dos hormônios, da testosterona, principalmente no homem. Na mulher é menos o hormônio, mas tem um comportamento. Aí vem outros problemas. No mesmo dia que você leva para um passeio, para um cinema, pode passar um dia, às vezes, maravilhoso, assistir o filme, meu já assiste. Mas tem dia que está agitado, você não pode tirar de casa. Que ele pode agitar um pouco e, às vezes, ficar agressivo. Então, é muito normal o autista ser como as ondas do mar. Uma hora elas estão agitadas, cheias, e uma hora elas estão na maré, na pré-mar, que chamam, né? Bem maneira. Então, isso aí, a família tem que observar pontos principais, que eu quero até orientar, é a maneira de falar com os autistas, espectro, em casa. Se você está discutindo com a sua filha, falando ou discutindo com a sua esposa um momento, um problema até familiar, né? Briga de casal, isso também ocorre em algumas famílias. O autista, ele está só, mesmo que ele esteja a 50 metros de distância, ele está absorvendo. Eles têm um ouvido absoluto. Eles escutam 10 vezes mais do que nós, como se fosse o ouvido do cão. Eles têm a percepção do cão. E o maior problema deles também é a questão dos fogos. Eu tenho até, se um dia eu tivesse uma condição de tirar essa questão dos rojões, porque rojões, na época do meu filho, ele escutava os rojões, ele batia na porta, trovão ele batia, foi preciso outros estímulos para mim fazer para tirar isso dele. Então eu provocava no fone de ouvido esses mesmos barulhos para que ele se acostumasse e mostrava uma imagem do que era. Hoje ele já escuta o trovão, era terrível, ele chegava a quebrar até vidro. Quebrava vidro porque era impulso de agressividade que o autista tinha, do espectro. Eles escutavam um foguete, pá, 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 pá. Aí já agitava, já ficava irritado. E primeira coisa, tira todos os vidros de casa. Importante fazer isso, que não se machuque. Por exemplo, onde eu moro hoje, não tem vidro. Porque hoje ele já não faz mais, mas sempre, no meu espectro, como ele é dependente, esse tempo tem que ter um pé atrás, porque há uma mudança de comportamento dia a dia. Você, cada dia você tem uma estabilidade emocional do autista. Será que aquele dia que ele vai estar
mais acessível, ele vai estar mais agitado. Tem dia que ele está muito agitado, ele fica agoniado, ele conversa, porque eles têm um problema de transtorno de ansiedade muito grande. Então tem que se trabalhar dessa ansiedade. Tem que ver o que que eles querem. Às vezes ele chega, alguns autistas se autofragelam, eles se mordem, se batem com a cabeça. Que na verdade é uma comunicação que eles querem fazer que não conseguem. Então esse problema tem que ser trabalhado para ver até que ponto de estímulo você vai conseguir desenvolver, que ele consiga ir eliminando gradativamente. Professor, um autista pode ter uma vida completamente independente? Olha, alguns autistas, na antiga, o Asperger, ele pode levar depois uma vida independente, mas o espectro dificilmente ele pode levar uma vida independente. Por exemplo, o meu, com toda a estimulação, toca instrumento, lê, faz conta, matemática, consegue já interagir quase, assim, eu vou dizer, de 100% do abstrato, ele já consegue interagir 20%. Coisa que era impossível, né? Nunca o autista espectro interagia no abstrato. Mas devido a gente trabalhar em casa, mas com a família, porque nós sabemos a linguagem dele já, como é o comportamento dele. Mas ele é dependente, vai precisar, e é uma preocupação de todos os pais que têm o filho espectro autista, aliás, até o próprio tiro-becatura do Asperger, ainda está sendo usado em alguma literatura, tem essa preocupação. Porque quando eu morrer, como é que eu vou fazer? Quem morre primeiro, cronologicamente, são os pais, né? Então, os pais se preocupam muito nessa parte. Dá para fazer teses de mestrados e doutorados infinitamente, porque essa é a preocupação maior dos pais. É quando eu for, como é que vai ficar meu filho? Por exemplo, eu já estou com 59, meu filho está com 23. Se eu chegar nos 69, ainda vai estar com 33, minha esposa com 66. Então, tudo isso vai afetando. Então, ele é muito grande, muito forte e faz a atividade física dele, que eu dou para ele. Na verdade, acabei eu fazendo as estimulações dele, porque eu vi a melhor maneira de ir buscar, viajei para a Alemanha, viajei para a Suécia, cada fui buscar outros conhecimentos, não que o Brasil não tenha, tem excelente especialista do Brasil, muito bons, sabe? Mas eu acho assim, para avaliação do autista, eu não posso receber um autista como se fosse um médico, como aconteceu muito com o meu. Numa primeiro momento, ele já fala para mim, teu filho é autista. Não, essa avaliação ela tem que ser feita 6 meses, 8 meses. Hoje estão fazendo esse trabalho, sabe? Mas ainda existe gente ainda colocando, qualquer terapeuta já fazendo uma avaliação prematura, que às vezes, em vez de ser o autista, ele pode ser um X frágil. Que aí o X frágil também pode ser autista, porque o X frágil, você pode saber se é X frágil pelo exame do cariótipo no sangue. Às vezes os pais têm o cariótipo, mas não adquirem a síndrome. Mas ela vai aparecer no filho. Entendi. Aí, tá. Professor, na área educacional, como é que o senhor vê hoje essa capacitação de professores, enfim, para trabalhar com um autista dentro de sala de aula? Olha, isso é uma boa pergunta, viu, Marcos? Porque é uma interrogação muito grande. Porque o que nós estamos vendo é que não tão assim, as próprias escolas têm a inclusão. O maior problema hoje não é quando você tem um autista criança, um infantil. É muito fácil colocar no meio, começar a fazer que os estímulos vai acontecer como aconteceu com o meu. Eu coloquei o meu no início em escola pública e foi levando direitinho. Primeiro eu botei uma particular, depois na escola pública. Ele foi bem. Eu vou até citar o nome da escola, é a Escola Barão do Rio Branco, na época. Foi muito bom, tive um trabalho excelente. Até os 10 anos ele foi muito bom lá. Mas depois a orientação lá mudou, porque ele estava acostumado com os colegas dele naquela sala. Quando eles trocaram de turno, questão de orientação pedagógica da própria escola, foi um erro tremendo que eu fui em cima da escola. Mudou o comportamento, mudou o dia a dia, que eles são diaristas, são comportamentalmente diaristas. Então essa inclusão, há uma necessidade muito grande que o governo federal, o estadual e o municipal invistam infinitamente o mais rápido possível nesse trabalho. Tem muita hoje instituições montando áreas para autismo. Hoje você tem um paralímpico, né? Mas você não vê autista paralímpico praticando. Você pode ver o autista paralímpico Asperger praticando. O meu poderia praticar, mas devido à parte comportamental na inclusão, eu tenho uma inclusão de várias maneiras. Eu posso estar incluindo ele em todos os sentidos. Em casa ele está numa inclusão, quando ele está conversando no shopping, ele está incluindo lá. Mas ele está numa inclusão que eu estou participando com ele de uma comunicação.
Para mim ter uma inclusão, tem que haver comunicação. Se não houver comunicação, não tem inclusão. Se eu boto um autista espectro numa escola, ele não comunica, não é culpa da escola que os alunos estão rejeitando ele. Não, ele vai se afastar porque a comunicação dos colegas é diferente da comunicação dele. Então, como ele não vai entender, o que vai acontecer? Ou ele vai se isolar, ou ele vai se irritar mesmo criança, ou ele vai beliscar o colega, vai bater no colega, entendeu? Aí a orientação pedagógica tem que ter já um estudo dessa área profundo, porque não adianta eu fazer um cursozinho de parte de pessoas com deficiência, por exemplo, educação especial. Não, eu tenho que me aprofundar na deficiência, naquela síndrome, entendeu? Se eu me apresentar na síndrome, aí sim eu vou buscar. Então, essa falta na escola é o quê? Principalmente na adolescência, nós estamos carentes em Belém nessa parte. Você falou nos primeiros momentos, na infância, consegue-se ainda um bom trabalho quanto à questão educacional, mas as dificuldades começam a partir da adolescência. Você entra na fase de 12 anos para 14 anos, que entra a questão da hormonal deles, aí é um outro trabalho a ser estimulado. E tem que ter também um trabalho, quando ele é inserido dentro de uma turma, os próprios colegas têm que estar conscientes também desse processo ou não? É, tem que estar consciente. Se você pegar um autista que vem com um estímulo desde cedo, você consegue contextualizar ele na turma. Ele vai ser inserido na turma e vai adaptando. Mas se ele for um autista mais severo, às vezes ele não chega nem para a escola quase. É feito os estímulos, mas a pessoa não consegue porque não fala, não comunica nada, vive parado. Tem muitos autistas comportamentais diferenciados. Professor Reginaldo, esse tema ele não se esgota em dois blocos do programa, teria que ter vários programas, várias entrevistas para que a gente pudesse elucidar os diversos momentos de acompanhamento e desenvolvimento de uma pessoa que tem autismo. Eu queria que o senhor terminasse esse bloco falando como é que está o seu filho e uma mensagem para os pais que têm filhos autistas. Olha, meu filho passou por algumas dificuldades na adolescência, né? Ele teve uma crise muito forte de agressividade que eu, vamos dizer assim, na linguagem popular, poderia cair um piano na minha cabeça, nunca esperaria que ele ia acontecer isso. Ele ficou agressivo, agrediu a minha esposa e tinha um estímulo normal, tocava, fiz várias matérias com ele, em vários setores, com a própria TV Nazaré, e toca, e aí foi preciso ser internado. Porque só que eu achei que no internamento, não vou dizer instituição, foi colocada uma situação complicada de medicação para ele. Porque o problema é que da agressividade dele não foi do autismo. O autismo, na realidade, não é tão agressivo. É a questão da comunicação. Então, o que aconteceu? A parte medicamentosa deu um efeito, chama efeito rebote. O efeito colateral muito forte. Mas como eu tinha lido muito, estudado muito, eu pedi que tivesse feito uma dosagem sérica da medicação. Isso que os pais têm que sempre observar. É uma mensagem muito importante. Se seu filho toma remédio ou não toma, mas quem toma remédio, que geralmente os pais não querem dar, mas às vezes é a necessidade de dar o remédio, você tem que fazer a dosagem sérica da medicação. Entendeu? E uma mensagem que eu quero passar. Hoje meu filho, graças a Deus, está bem. Melhorou, estabilizou, está desenvolvendo a atividade normal. Entendeu? Não está na inclusão na escola, porque não adianta eu botar na escola onde os professores não têm culpa, mas não têm um preparo e uma qualificação para trabalhar com ele. Não adianta botar 25 alunos normais, entre aspas, e deixar o autista lá dentro, se o professor tem que correr com a disciplina. Eu teria que ter uma escola clínica. Se eu tiver em Belém uma escola clínica, como tem na Alemanha, Canadá, aí você vai desenvolver o autista, mesmo espectro. Ele vai trabalhar, ele vai conseguir fazer as coisas. Aí você consegue. Isso eu acho que deveria ocorrer já em Belém, e já tem em São Paulo, se eu não me engano, uma escola clínica lá. Agora a mensagem que eu passo para os pais é o seguinte: nunca desista do seu filho autista. Apesar da circunstância que aparecerem, nunca se entregue. Tenha força, vá à frente, vá buscar conhecimento. Não, as estimulações têm que ser com pessoas muito capacitadas, os terapeutas capacitados, fonoaudiólogos, psicólogos, tem muitos fonoaudiólogos, psicólogos, terapeutas muito bons em Belém. Então, que seja acompanhado assim. Toda vez que é feita a estimulação, o pai tem que entender o que é que o terapeuta vai passar para o seu filho naquele momento. Está presente dentro da sala. Não acontecer como as coisas aconteceram com o meu filho. Como ele era espectro, não tinha comunicação, um psicólogo falou o quê? Ele disse: como é o seu nome? Bom, se o meu filho é espectro autista severo, ele não vai entender o abstrato, como é o seu nome.
Então, eu comecei a procurar outros especialistas que pudessem fazer esse trabalho. Na verdade, essa escolha tem que ser acompanhada diariamente, dos cotidiano. Pais. Todo autista tem uma particularidade que a família é muito importante para desenvolver Exatamente. A família, ela é, vou te dizer, 100% para poder desenvolver. Se não houver a família, você tem a nota zero para o tratamento deles. Obrigado, professor. Eu sei que o assunto é muito vasto, ainda precisa de muitas entrevistas para que possam elucidar o desenvolvimento de um autismo e principalmente no acompanhamento que o senhor faz do seu filho. Muito obrigado e parabéns por acompanhar o seu filho. Obrigado. Eu agradeço pelo convite. Basta. Obrigado. E lembrando que você pode participar aqui do nosso programa com perguntas e temas. Você pode enviar para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Daqui a pouquinho eu volto. E neste bloco do Diálogo Aberto, nós vamos falar sobre doenças neurológicas. Recentemente, essa doença ganhou mais visibilidade dos brasileiros por terem vitimado a ex-primeira-dama do Brasil, Marisa Letícia, que após um AVC teve o quadro elevado à morte cerebral. Aqui no Pará, um jornalista foi acometido por um mal súbito enquanto dirigia. Ele foi diagnosticado com aneurisma cerebral e morreu poucos dias após. E de acordo com dados da Organização Mundial da Saúde, as doenças neurológicas afetam 50 milhões de pessoas no planeta. Eu recebo o neurologista Dr. Lucas Freitas para falarmos justamente sobre o aneurisma e as doenças cerebrais. Você pode participar do nosso programa pelo WhatsApp, o número é 98802-3444. Então, Lucas, na abertura do programa eu falei que quase 50 milhões de pessoas no mundo são acometidas de doenças neurológicas. Eu queria que o senhor falasse sobre o que é uma doença neurológica. Qualquer doença que acomete o sistema nervoso, central ou periférico. Das doenças principais que acometem o sistema nervoso central, estão incluídas o AVC, que é uma doença de etiologia vascular, as doenças degenerativas, neurodegenerativas, o Parkinson, o Alzheimer, todas as doenças desse grupo, as epilepsias, as doenças, as polineuropatias periféricas, que já acometem uma outra região do sistema nervoso. Então, é qualquer doença que acometa o sistema nervoso. Nós vamos falar neste programa especificamente do AVC, do acidente vascular cerebral. O que é um AVC? O acidente vascular cerebral, ou encefálico, ou AVC, é um fenômeno que acontece que leva à falta de oxigenação no cérebro, à falta de irrigação sanguínea numa região específica do cérebro. A maioria desses casos são AVCs de origem isquêmica, ou seja, que ocorreu um entupimento de alguma artéria, algum vaso que leva sangue para o cérebro, essa região ficou sem o suprimento de oxigênio e essa região morreu. Em torno de 15% são de etiologia hemorrágica. Também vai acontecer essa falta de oxigenação, mas porque principalmente ocorreu o extravasamento de sangue de um vaso de uma região do cérebro, ou seja, como se tivesse estourado um vaso na região do cérebro. Essa doença, ela tem se tornado, tem se tornado comum? Sim. Com o aumento dos fatores de risco cardiovascular ao longo dos anos, hipertensão arterial, diabetes, tabagismo, sobrepeso, sedentarismo, isso são todos fatores que contribuem para o acometimento, para a elevação da incidência dessas doenças. Então, e como eu posso me prevenir? Né? A gente vai trabalhar um pouquinho da prevenção. Como eu posso me prevenir para justamente eu não ter essa incidência, eu não ter um problema vascular cerebral? O estilo de vida saudável, no geral, que a gente é tão divulgado para combater, para prevenção de doenças cardiológicas, de infarto do agudo do miocárdio, também serve para a questão do AVC. Ou seja, uma alimentação regular, uma alimentação saudável, combate à pressão alta, à diabetes, a elevadas taxas de colesterol, evitar tabagismo, atividade física, combate de obesidade, isso tudo de uma forma geral vai também contribuir para evitar as doenças de etiologia vascular neurológicas. Quanto ao aneurisma especificamente, ele também, além disso, tem um componente genético significativo. Então, além dessas causas adquiridas, tem um componente genético. Quais são os tipos de AVC? Existem outros tipos de AVC ou é só um? Sim, existem vários, dois grandes blocos em relação a tipos de AVC, os de causa isquêmica e os de causa hemorrágica. Isquêmica compõe a maioria, 85% dos casos são isquêmicos.
e em torno de 15% são hemorrágicos. Dentre esses hemorrágicos, a maioria está relacionada a picos de pressão, a pressão alta, e alguns outros tipos a outras etiologias. No caso do aneurisma, especificamente, como eu disse, há causas de origem genética. Mas a maioria realmente são AVCs de origem isquêmica, ou seja, que ocorre um entupimento de um vaso numa região específica do cérebro. Doutor, existe hoje aqui hospitais, enfim, aqui em Belém, enfim, no Brasil, que tratam justamente disso? E uma outra pergunta, como é que eu posso identificar se eu estou tendo um AVC? Existe essa possibilidade? Sim, com certeza. A maioria dos hospitais no Brasil, em Belém, estão preparados para receber esse tipo de paciente. É necessário principalmente uma unidade de cuidados intensivos, uma UTI, para que ocorra a monitorização desse paciente, para controle de pressão, controle de glicemia, estabilização do paciente no caso. Em relação a identificar os sinais relacionados com AVC, normalmente o AVC está relacionado com um déficit neurológico focal. O que é isso? É o comprometimento de uma região do cérebro que vai levar a alguns sinais no corpo da pessoa. Pode ser uma fala pesada, uma dificuldade de articular a palavra, uma dificuldade de movimentar algum lado do corpo, pode ter uma dificuldade de sensibilidade de um lado do corpo também. Essa questão de sintomas só de um lado do corpo são muito, muito específicos, e dificuldade de fala. Além disso, outros sintomas que podem acompanhar. No caso, uma dor de cabeça súbita, nunca antes sentida, uma dor de cabeça muito forte, que nunca foi sentida de uma hora para outra, associada a náuseas e vômitos, também pode estar relacionada. Se eu estou tendo um AVC, qual é o primeiro... O que é que eu devo fazer? Primeiramente, nós tivemos um caso de um jornalista aqui que ele estava dirigindo, ele saiu do carro e desmaiou. Uhum. Quais são os primeiros procedimentos que eu devo fazer ou as pessoas que estão ao meu redor devem fazer? Chamar a ambulância, primeira coisa. Parar, chamar, identificar realmente se está acontecendo alguma coisa errada, tá, o paciente está apresentando uma alteração, está ficando diferente o jeito dele por algum motivo, ele desmaiou, ele teve, como eu disse, um déficit neurológico focal, ficou com um lado paralisado, dificuldade de fala, ficou com a boca torta, assim, chamar o cuidado, chamar o SAMU, chamar a ambulância para ele ser levado o mais breve possível ao hospital, para que esse tratamento inicie o mais breve possível, porque quanto mais rápido ele for atendido, maior a chance de recuperação. Quais são as sequelas que podem advir a partir de um acidente vascular cerebral? Dependendo da localização do cérebro que foi afetada, daí que pode vir a sequela. Pode ser uma dificuldade, como eu disse, esses sintomas que eles aparecem, esses sinais e sintomas que aparecem na hora do AVC, eles aparecem de uma hora para outra, mas demoram muito para ir embora. Então, o paciente pode ficar com uma dificuldade de movimentação de um lado, uma perda parcial ou completa da força de um lado do corpo, uma dificuldade de articulação da palavra, uma dificuldade de encontrar as palavras. O paciente não consegue falar, mas ele não tem acesso às palavras, então ele não consegue se expressar. Pode ser uma dificuldade de enxergar, uma dificuldade de sensibilidade de um lado, sensações estranhas de formigamentos, de ardências, isso pode persistir por meses. E o tratamento é basicamente com reabilitação, com fisioterapia, com estímulo, e com isso vai tendo uma recuperação ao longo do tempo. Uma pessoa que teve um problema como esse, uma doença como essa, um acidente vascular cerebral, ela pode voltar a ter uma vida normal? Sim. Dependendo, é claro, do nível de sequela que esse paciente ficou, ele pode, ao longo do tempo, fazer essa terapia de reabilitação e, eventualmente, viver a sua vida normal. Tem muitos pacientes meus que tiveram AVC e seguem a sua vida normalmente. O AVC hoje, como a gente falou, ele é tido como uma doença comum, mas o senhor falou que outras doenças agravam ou potencializam o AVC. Sim. Diabetes, o senhor falou? Sim. Eles contribuem para causar o AVC. E, assim, um paciente com diabetes, com hipertensão arterial descompensada, com algum problema cardíaco, se ele tiver um quadro complicado por isso, ele pode ter um AVC enfim, um AVC maior, um AVC mais grave. Principalmente se ele tiver um problema cardíaco grave ou se tiver uma pressão muito descompensada, muito descontrolada, aí a tendência é realmente ser que favoreça a instalação do AVC e também pode favorecer que esse AVC se dê de uma forma mais grave. Nós temos capacitação nem tanto, mas estrutura para fazer uma operação, enfim, no cérebro? Enfim. Sim, temos sim. Assim, não é todo AVC que vai necessitar de uma cirurgia. Primeiro,
A maioria, na verdade, o tratamento vai ser conservador, sem tratamento cirúrgico. No caso do aneurisma, existe um o tratamento é cirúrgico. Mas assim, como o aneurisma não é a maior parte dos AVCs, o tratamento, nesse caso específico, vai ser cirurgia. Mas assim, o aparato estrutural nós temos sim. Uma pergunta que chegou é: quais são as pessoas propensas a terem um possível AVC? São as pessoas que têm maiores fatores de risco para a doença cardiovascular. Pessoas cardiopatas, pessoas que têm pressão alta, diabetes descompensado, pessoas com colesterol muito alto, que fumam. Todos esses fatores de doença cardiovascular, quem tiver muito, muito descompensado, o risco é maior. Obrigado, a gente volta daqui a pouquinho no segundo bloco. Você pode participar do nosso programa e eu lembro que perguntas e temas podem ser enviados pelo nosso WhatsApp, o número 98802-3444. E voltamos com o Diálogo Aberto. Eu estou com o neurologista Lucas Freitas, que está falando sobre AVC. Doutor, uma pergunta. O AVC, ele pode desencadear problemas psiquiátricos? Sim. Como consequência, como um quadro reacional ao AVC, a pessoa se encontra numa situação fragilizada, ela pode entrar num quadro depressivo, um quadro ansioso. E, em outros casos, o AVC pode afetar uma região do cérebro responsável pelo comportamento ou por emoções. Então, ele vai causar diretamente nesses quadros. Então, o paciente pode ficar com alterações de comportamento, alucinações, alterações que lembrariam um quadro psiquiátrico, mas ele é causado pelo próprio AVC. A família é importante nesse tratamento? Sim, em todos os casos. A família é importante para ajudar na reabilitação, para estimular o paciente, para que ele não fique isolado em relação ao déficit dele, para tentar reinserir esse paciente ao meio familiar e ao meio de trabalho dele. Doutor, quanto tempo leva, se pode se especificar isso, para a recuperação de uma pessoa que teve um AVC? Em média, a gente dá um prazo para o paciente, para a gente ver, para a gente ter uma ideia de como é que ele vai se recuperar, de 6 meses. Não que a gente espere que o paciente fique completamente bem em 6 meses, mas a gente vai ter uma noção se esse paciente vai ter uma sequela maior ou não a partir de pelo menos 6 meses de reabilitação. Então, a partir desse período, tem alguns pacientes que conseguem ficar bem, até 100% bem antes desse período, e alguns, assim, eles vão ter uma sequela mesmo após esse período e vão continuar a reabilitação por anos. O AVC tem alguma coisa a ver com hereditariedade? Na maioria dos casos, não. A maioria dos casos estão relacionados a fatores de risco cardiovasculares adquiridos. Em alguns casos, em famílias que várias pessoas na família têm histórico de aneurisma cerebral, assim, realmente pode ter relação. Doutor, tem alguns mitos que dizem assim, por exemplo, eu sofro de enxaqueca, tenho muita dor de cabeça. Isso pode me levar a um AVC, a um aneurisma? Não. Uma dor de cabeça crônica, uma dor de cabeça primária, como a enxaqueca, que é muito comum, como a cefaleia tensional, ela pode chegar a ficar muito intensa, incomodar muito o paciente, mas não vai contribuir para que ele tenha um AVC. Apesar de que em alguns casos de AVC, o sintoma que abre o quadro é uma dor de cabeça súbita muito forte. Mas não necessariamente esse paciente vinha com uma dor de cabeça progredindo e de repente ela piorou e teve um AVC. A gente falou de tratamento, né? De tempo de tratamento, o senhor disse que em média 6 meses. Quais as principais sequelas que um AVC pode trazer para uma pessoa? Sequelas físicas estão relacionadas ao problema físico que o AVC levou, a área do cérebro afetada. Então, dificuldade de movimentação, dificuldade de mobilidade, dificuldade de articulação de palavra, dificuldade de encontrar as palavras. Pode ter assim, sequelas relacionadas à visão, mas essas são as principais. Existem também as sequelas emocionais que aquele episódio levou, então o paciente pode ficar deprimido, pode ficar ansioso, enfim, muitas sequelas dependendo do quadro. Normalmente dizem que o AVC está relacionado ao idoso, isso é verdade? Sim, assim, na maioria dos casos sim, mas não é uma verdade universal e absoluta. Assim, como a maioria dos fatores de risco cardiovascular, eles vão aparecer e vão ser mais frequentes na pessoa idosa, ou seja, pressão alta, diabetes, aumento de colesterol, triglicerídeos, aparecem mais em pessoas idosas, então é mais comum. Mas assim, com a nossa mudança de
a nossa mudança de hábito, a gente está vendo cada vez mais frequente AVC em pessoas jovens, em pessoas com menos de 60 anos até menos de 40 anos. Nesses casos, em pessoas jovens, normalmente estão associados a doenças mais raras, a problemas de coagulação do sangue, a doenças autoimunes, as causas são diferentes. Doutor, existe uma definição, aí a questão de sexo, a incidência de AVC, ela pode acontecer mais na mulher ou mais no homem? Está relacionada principalmente aos fatores de risco que vão levar esse AVC. Então, normalmente, então, pacientes com homens acabam tendo mais fatores de risco em torno dos 40 a 50 anos. Tem mais pressão alta, mais diabetes. A partir da menopausa, em torno de 50 a 60 anos, as mulheres acabam se equilibrando em relação ao fator de risco. Então, a incidência é mais ou menos igual. Agora, vamos falar de prevenção. O que nós podemos fazer para prevenir esses acidentes? Como eu já falei, é mais questão de combater os fatores de risco. O que a gente pode fazer é isso. Então, estilo de vida saudável. Alimentação, exercício físico, controle de pressão, não fumar, tentar levar uma vida equilibrada em relação a todos os fatores, em relação a sono, em relação a tudo. Uma outra pergunta chegou. Existem momentos em que eu posso ter um AVC e nem perceber? Existe esse Sim, mito? Sim, existe essa possibilidade. Dependendo da área do cérebro afetada, dependendo da magnitude desse AVC, se foi um AVC muito pequeno numa área não eloquente, numa área que aparentemente não vai dar muito sintoma, é possível. Às vezes a gente vai avaliar um paciente que teve um AVC, nunca teve história de ter tido AVC, a gente vai ver o terceiro AVC que ele teve. Então é possível sim. Isso pode agravar, isso pode vir a agravar depois de um AVC sem se perceber? Ele pode ter um desdobramento? Não. Esse AVC normalmente, esse AVC que passou desapercebido, a gente vai observar ele mais como uma sequela no exame de imagem. A gente vai ver, olha, que tinha um AVC antigo, mas ele não vai aparecer e dar sintoma depois. Isso não vai acontecer. No check-up, eu posso prevenir um AVC fazendo um check-up anualmente? Enfim, quais são os exames que eu possa fazer para que eu possa me prevenir sobre o AVC? Uma avaliação cardiológica completa normalmente pode ajudar a fazer essa prevenção. Então, uma avaliação com um cardiologista para ver como é que está a circulação, como é que está passando o sangue pelas carótidas, que são as artérias que levam sangue para a cabeça. Então, o médico, o cardiologista ou o neurologista vai saber que exame solicitar para fazer o direcionamento para a prevenção do AVC. Uma pessoa que teve um AVC, ela pode ter uma vida, uma atividade física normal depois desse AVC? Dependendo do grau de sequela desse paciente, pode sim. Dependendo do grau de sequela, pode. Alguns pacientes acabam, assim, por ter uma dificuldade maior de mobilização, de transporte, acabam tendo uma dificuldade para fazer exercício físico, mas tudo vai depender do grau de sequela. Qualquer tipo de problema que vier a desencadear numa pessoa depende muito da área que foi afetada pelo AVC? Isso. Depende muito da área que foi afetada. Uma pergunta que a pessoa teve um problema na vista. Ela Sim. teve um AVC, teve uma sequela na vista. E aí, eu acho que é muito particular isso. Qual a probabilidade dessa pessoa voltar a enxergar? Depende do tamanho da área da visão afetada nesse AVC. Então, nesses casos que ocorrem sequelas visuais ou sequelas de sensibilidade, a reabilitação, a fisioterapia já não vai ter um papel tão grande. Mas, assim, é importante também e é mais o tempo para ver o quanto que esse paciente vai recuperar. Não dá para dizer a probabilidade que ele vai ter de recuperar a visão ou não sem avaliar os exames, sem avaliar o quadro desse paciente. O senhor acha que o nosso dia a dia, o cotidiano, e principalmente esse momento que a gente vive nessa pós-modernidade, isso contribui para essa incidência da doença? Sim, com certeza. Nosso ritmo de vida acelerado, dormindo pouco, se alimentando mal, um alto nível de estresse, tudo isso contribui. Contribui para o aumento da pressão, contribui para a gente se alimentar de uma forma irregular, com alimentos que podem levar a aumento de colesterol, aumento de pressão, que no final das contas vão levar ao AVC. Tem uma outra pergunta aqui que diz que é um mito também que a pessoa que teve um AVC, ela não pode tomar anestesia e ir ao dentista por causa da adrenalina. Isso é fato? Isso é verdade? Não necessariamente. Depende se o paciente tem um problema cardíaco subjacente, se ele já tem alguma arritmia, alguma outra coisa que impeça dele tomar anestesia, mas na maioria dos casos não.
A gente sabe que esse é um assunto muito vasto que precisava também, doutor, como o bloco anterior, de muitas entrevistas para que a gente pudesse esclarecer muitos assuntos. Mas, para finalizar o diálogo aberto de hoje, eu queria que o senhor fizesse algumas orientações sobre essa prevenção, como eu devo ter uma qualidade de vida para justamente prevenir esses acidentes vasculares cerebrais. Em relação à prevenção, como eu falei, é tentar levar uma vida num estilo mais saudável possível, tentar ter uma dieta regular, tentar, ao longo do tempo, fazer avaliações médicas periódicas, fazer atividade física, ter uma noção do seu histórico familiar, saber, assim, se meus pais, se meus avós, o que que eles tiveram, de que eles faleceram, se eles tiveram algum problema cardiovascular, e tentar levar, na medida do possível, uma vida equilibrada, com menos estresse, mais atividade física e uma alimentação regular. E só uma última pergunta também. Nós temos hoje estrutura suficiente, eu perguntei ainda agora há pouco, mas para que a gente possa desenvolver um bom trabalho quanto ao diagnóstico e quanto ao tratamento de pessoas que tiveram um acidente vascular cerebral? Sim, estrutura nós temos. Nós temos. Precisamos de uma compreensão maior da população em relação aos sintomas, em relação à necessidade de tratamento precoce, mas estrutura nós temos, sim. Tá certo. Obrigado, doutor, pelas suas informações. Você pode participar do diálogo aberto do nosso programa, é só enviar perguntas ou temas para o nosso WhatsApp 98802-3444. E eu volto na próxima edição do Diálogo Aberto. Até lá.